Tem reforço pintando na Serrinha. É o Matheus Babi, de 26 anos, que chega por empréstimo do Atlético Paranaense até o final do ano. É mais um jogador que chega no Goiás vindo do futebol português, já que ele estava no Santa Clara, onde marcou 6 gols em 31 jogos, Santa Clara lá de Portugal. Matheus Babi se destacou no futebol carioca e ganhou projeção no Botafogo, até ser vendido pelo Atlético Paranaense, ou ao Atlético Paranaense, foi vendido pelo Fogão para o Furacão por R$12 milhões em 2021. Bom nome para o ataque do Verdão? Foi muito bem no Botafogo, Arthur. Foi. Estranho, foi lá para fora recentemente. Verdade. Já tá voltando, mas volta para um lugar bom, né? Sim. E recebe em dia, uma estrutura extraordinária, que é a do Goiás. O que o Goiás precisa? Ousar um pouco mais. Pô, parece que esperaram chegar lá embaixo para contratar bons jogadores, porque tinha um monte de íngua aí, né, cara? Sim. Tem mais alguns lá também. Um abraço pro Hugo. Tem um povo ruim lá também. É. Diego Gonçalves, pode ir embora também daqui a pouco. Com a chegada de novos jogadores, de mais qualidade, pode ir limpando a casa. Pode ir limpando a boate, que hoje tem festa boa. Inclusive, Marcelo Borges, tem gente chegando, mas também tem gente saindo. O povo tá limpando a casa. É o caso do volante Felipe, que foi anunciado pelo Sport. Ele tem 29 anos, jogou 17 vezes pelo Goiás e foi emprestado para o Sport Recife até o final da temporada.